Olá pessoal, tudo bem? Dessa vez eu vou fazer broa de fubá que é deliciosa e é super fácil. Vamos começar? Pessoal, para minha receita eu vou usar aqui uma xícara de fubá, tá? Fubá mimoso, aqueles fininho. A minha xícara é de 200 ml. Vou usar aqui uma xícara de amido de milho, 4 colheres de açúcar, tá? O açúcar é a gosto, colheres de sopa eu estou usando, uma colher de chá de fermento em pó. Vou usar aqui 2 colheres de sopa de manteiga derretida. E vou usar aqui um ovo. Vou mexer tudo. Vou usar aqui, ó, 2 colheres de sopa de leite de coco. Vocês podem usar o leite normal, tá? Ou até dar o ponto da massa, tá? No meu caso, vou usar 2 aqui. Daqui a pouco, ó, quando está assim, ó, nesse ponto, mexe com as mãos agora, tá? Olha só, pessoal. O ponto é esse, tá? Vou agora fazer as minhas broas. Pego uma colher, o tamanho vocês escolhem, tá? O tamanho, vou fazer assim mais ou menos, não tem segredo, tá? Fazer uma bolinha assim, ó, achar um pouco assim. Olha só, eu untei e polvilhei a minha forma, tá? Vou fazer todas aqui. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Todas prontas. Olha só, pessoal, terminei de fazer todos aqui, tá? Vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Quando estiver todas prontas, assadinha, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, apenas 20 minutinhos no meu forno, tá? Pessoal, muito bom mesmo, saboroso, com café, viu? É maravilhoso. Pode fazer que vocês vão gostar muito. Isso aí, pessoal. Vocês viram aí que é uma receita super fácil de fazer e é deliciosa. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha, se inscreve também no canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar e compartilha também, tá? Tchau, pessoal, e até a próxima. Tchau!